Dois irmãos em Ipu. Oh, meu Deus do céu. A colisão aconteceu na CE 187, na várzea do Giló, zona rural do município. A moto, conduzida por Felipe Pinto Araújo, 17 anos apenas, bateu de frente com um caminhão que vinha no sentido contrário. Com esse impacto, o veículo menor, no caso, a moto, pegou fogo, gente. A irmã de Felipe, a Hélida Pinto Araújo, de 25 anos, foi arremessada da moto, caiu ainda com vida lá dentro do matagal, esse matagal aí que você vê. Mas, infelizmente, a jovem não resistiu até a chegada do SAMU. O SAMU compareceu lá ao local, mas infelizmente só para atestar o óbito, né? Os dois jovens moravam em Guaraciaba do Norte e acabaram se envolvendo aí nesse acidente por conta de uma ultrapassagem, né? Uma ultrapassagem que, segundo informações, ultrapassagem proibida. É evidente que tudo isso será ratificado após o trabalho pericial feito no local, os peritos que foram para o local. Mas fica aqui, infelizmente, nosso voto se pesar por mais uma tragédia nas estradas que cortam aqui o nosso Ceará, principalmente nas CEs, e lamentável também aí pela morte dos dois jovens, desses dois irmãos, que com certeza deve ter chocado aí a comunidade onde ele mora, né? Infelizmente, cara, é preciso tomar todo cuidado. Você que vai viajando aí na sua moto, você que vai viajando no seu carro, tá? Redobre a atenção, não precisa esse desespero de querer fazer a ultrapassagem sem ter a total certeza de que no sentido contrário venha outro veículo. E às vezes você acaba se enganando, né, com aquela ilusão de ótica, achando que dá tempo e não dá, e o outro veículo está muito em cima e aí acaba em tragédia. São muitos casos que nós temos mostrado e agora mais um, dessa vez com a dupla morte dos dois irmãos aqui no interior do Ceará, na CE 187. E olha, no bairro Vila das Flores é aqui no Maracanaú. Gente, câmeras de